Vamos nessa, então. Estamos começando o Radar desta segunda-feira, 6 horas 30 minutos. Estamos ao vivo, direto aqui dos estúdios da TVE. Hoje o Casca pegou pesado pra gente começar animado essa segunda-feira. Aumenta o som, hein, Casca, mais um pouquinho. É isso aí. Hoje o programa tá muito legal. Temos duas atrações musicais. Eu começo já falando aqui com o Sidão, da banda Djalmas, que tá na área, Caçapava do Sul, na área, mandando ver. Já conheceu lá. Já conheci, cara, e os caras são, né, são ícones do rock lá na cidade, que né? Isso? Não, são os caras bombam lá, tive lá, participei lá, fiz um som com os caras lá como muito DJ. Muito legal tava aquele dia. Cara, e vocês tocam bastante pelo interior, né? Sim, bastante. Agora a gente tá com uma agenda bem grande pra esse mês até de maio, que vai começar agora, que a gente já tá, vai lançar um disco novo aí, e a gente já vai começar a tocar algumas músicas antes mesmo de lançar o disco nos shows, pra galera curtir antes mesmo. Quando chegar o disco já tá na ponta da língua algumas, né? Cara, e vocês estão participando de um projeto muito legal, que é o 70 Tons de Rock, né? Semana passada a gente esteve falando sobre esse evento com a Identidade, uhum. E dessa vez é vocês que participam, né? Nesse sábado que acontece no Tabu, né? Isso, o Tabu que é o... no mesmo lugar que era o Garagem Hermética ali. E agora tem o Tabu, que é esse bar, a gente vai estar tocando sábado ali. E a gente espera que todo mundo em Porto Alegre que curta a banda e nossos amigos, e enfim, todo mundo que quer assistir a Djalmas apareça lá final de semana. E fazer muito rock nesse final de semana. Legal, então vamos curtir um som do Djalmas aqui com o Sidão fazendo hoje, uma versão acústica, sem assim, a rapaziada ser, junto. Hoje vai ser calminho, assim, é pra relaxar no final de semana ainda. Legal, vamos mas lá. Se preparem que hoje a gente tem também Tarsila fazendo um som ao vivo no Radar da segunda-feira. Então vamos de som Djalmas, versão acústica. Come on, Lonely Sister, essa festa não pode acabar. Os dados estão jogados e o banheiro prestes a estourar. No palco, Lonely Sister, fecha os olhos e quer dançar. Ao som dos Rolling Stones, procurando seu mais novo amor nos palcos, nos copos, no mesmo lugar. Coração bandido não pertence ao seu olhar. Sua vida é tão confusa que o diabo pode recuar. Tem sonhos, mas não sabe muito bem aonde quer chegar. E atira algumas pedras no caminho de quem quer passar por outros atalhos. Oh. Djalmas no Radar dessa segunda-feira, numa versão mais acústica. Cara, vocês estão acostumados a fazer também esse formato acústico? Cara, não. A gente, na maioria das vezes, assim, fazem sempre plugado e tal. Uhum. Mas muitas vezes aparece pra fazer e a gente faz, mas
A preferência é sempre fazer plugado, mas hoje, como não tinha como a galera vir realmente, certo. Aí eu vim aqui, tô quebrando esse galho aqui. Cara, deixa uns 4, 5 anos de banda já? Não, menos, 3 anos. O ano passado vocês lançaram o primeiro disco, Lançamos o primeiro disco ano passado. Dos palcos aos cabarés. Esse mesmo. Cara, e agora pro segundo disco, muda alguma coisa? Porque vocês têm vivido o lifestyle do rock and roll também, né, cara? Na estrada, sim, shows, bastante, né? Bastante. Agora mesmo, até vou passar a agenda agora. A gente vai tocar aqui dia 1º em Porto Alegre, no Tabu. Certo. Dia 14 a gente toca em Passo Fundo, no Backstage. Dia 15 a gente vai tocar no Coringa, em Frederico Westphalen. Dia 29 a gente toca em Londrina, no Pré-Paraíso do Rock. E dia 30 em Maringá, Pré-Paraíso do Rock também, que é um festival muito legal que acontece lá no Paraná, né? No Tabu é sexta ou é sábado, cara? É no sábado. No sábado, né? Que é o projeto tá rolando todos os sábados, né? Isso, todos os sábados, 70 tons de rock é o nome. E é só vocês? Tem mais outra banda? Cara, se eu não me engano, tem mais uma banda junto, cover, mas agora eu não tô lembrado o nome ainda, porque não tá meio confirmado, assim. Cara, e agora pra 2015 vocês já estão preparando um disco novo, né? Sim, tá pra sair aí por junho, julho, o disco novo já. Acho que o pessoal vai gostar bastante, assim, do que vai ver. Talvez a gente não venha com... Mudou alguma coisa, acho que esse disco tá mais punk, tá mais pegado, assim, e tá mais loucura do que o primeiro aí. Né? Cara, isso, pelo que eu li, né, não pude escutar ainda, né, tá meio segredo aí, as faixas do disco aí, cara, mas me parece que as letras, tem alguma mudança nas letras aí, é o que mais simboliza do que na parte musical ou não? Cara, eu acho que a gente meio que saiu do quarto e foi pra sala, assim, nesse disco, tá... Aquele lance de festa e tal, claro que a gente ainda faz muita, mas a gente meio que deixou no porão nesse disco, assim, pra falar de coisas que talvez a gente esqueceu de falar no primeiro, que talvez muitas coisas que aconteceram depois do primeiro disco também. Certo. E esse aí vem, acho que vem um disco com bem mais sentimento, assim, bem mais coisas que a gente sente, bem mais real, bem mais, sabe? Então, eu acho que tá pra vir pras cabeças, assim, a gente já gosta pra caramba desse disco. Já tá gravado? Tá terminando de ser gravado agora, daí já vai entrar em processo de mixagem, masterização, e a gente já vai mandar naquele formato para todo mundo baixar de graça no nosso site, para todo mundo ter acesso mesmo, né? Certo, cara. Disco. E previsão de lançamento, já tem do disco, ainda não? Cara, ainda não. Eu sei que Porto Alegre vai acontecer no segundo semestre desse ano, mas ainda não tem local nem nada, assim, só... E a parceria... Só certeza que vai acontecer aqui. Desculpa. E a parceria com a Marquise, cara, como é que tá? A Marquise tá sempre lá, né, nos quebrando muito galho, conseguindo bastante show. É muito legal estar num cast, assim, cheio de bandas que a gente curte. Talvez nos influenciaram bastante. Foi gravar no Complexo Marquise, porque os caras dominaram tudo, né? É produtora, é selo, tem a rádio Putz Grilo lá com os caras, ensaio, gravação, né? Tá tudo... Foi gravado lá também? Cara, não, a gente gravou no RKE. Certo. Que é um estúdio em São Leopoldo. E a produção desse disco ficou por conta de vocês? É o Reizi. Reizi que está produzindo esse disco. Bom, grande produtor, o Reizi está direto no radar aqui, tem nos acompanhado aí, vem com a Phantom Powers, bem direto aqui. Cara, quero agradecer a tua presença, boa sorte nesse novo trampo da Djalmas aí, quando tiver videoclipe, manda pra gente. Com certeza. E vamos curtir mais um som para finalizar esse nosso bate-papo aqui. Sweet Home Uruguaiana, só que agora é a versão... Toquinho. Pô, é um hit da Djalmas, né, cara? É, mas agora é revisitado. Vamos nessa, então. E o meu toca-discos não toca CD. TV com papel clichê que eu comprei no mercado que era demodê, mas bom e barato. Rock and roll, meu bem, não é para os fracos. Rock and roll, meu bem, bem mais que Satanás vai levar.
no inferno dessa vida e uma cidade cinza. Existem as pessoas que não são de ninguém e teimam em luz própria, mas não sabem mais ainda. Passado não perdoa, meu bem. E jogue os dados, limpe os ouvidos, ouvir o que eles têm em dizer. Pegue o cigarro, sente na mesa, essa garota só quer dar pra você. Vou aos cabarés atrás de um amor barato e só vai me cobrar, também não vai cuspir no prato. Me vou aos cabarés atrás de um amor barato e só vai me cobrar, também não vai cuspir no prato. É isso aí, beleza, Sonzeira Djalmas, hoje representado aqui pelo amigo Sidão, muito bom de receber aí, cara, Sweet Home Uruguaiana, beleza, um dos hits aí da Djalma, reforçando o convite, então nesse sábado lá no Tabu os caras vão estar tocando o Tabu, que é no lugar onde era o Garagem Hermética, palco aí do rock gaúcho, que deixou aí ótimas lembranças. A gente continua, o Radar Falei, hoje tem duas atrações, Tarsila já está pronta aqui, rapaziada, muito bom receber vocês. Pô, muito bom estar aqui, valeu pelo convite. E os caras também têm agenda, né? Vocês vão estar tocando amanhã, né? Amanhã no Teatro Renascença, a partir das 20 horas, naquele projeto da Prefeitura, o República do Rock. Certo. É, chegar lá com 1 quilo de alimento não perecível, entra, curte o som. Às 8 toca a Tarsila. Uhum. E depois da gente toca o Santiago e os Missioneirotrônicos. Lucídio, então o pessoal tem que chegar ali pelas 7 para levar o quilo de alimento e trocar por pela senha. É bom chegar cedo para pegar, né? Troca a senha, pega um lugar bacana para curtir os shows. São duas bandas bem bacanas, modéstia à parte. Tarsila está bem ensaiadinha, a gente pretende fazer um show bem bacana. E o Santiago Neto, aquela turma bacana dele, dispensa apresentações. Cara, vamos curtir um som e depois a gente vai curtir um som, a gente faz o intervalo e depois continua o Radar com os caras aqui curtindo o som e também batendo um papo aí, sabendo mais sobre o trabalho musical deles. Vamos então de Tarsila ao vivo no Radar da segunda-feira. Valeu, vamos de Vácuo. Saudade do eu monocromático, das sagas inertes, atores estáticos. Tempo demais não volta mais, tempo demais não volta mais. Saudade do meu andar errático, das falhas em testes, temores nefrálgicos. Tempo demais não volta mais, tempo demais. Fiquei no vácuo, está sobrando espaço. Fiquei no vácuo, está sobrando espaço. Está sobrando espaço.
verdade que deu um olhar profético. Impressionou meu dom estético. Tempo demais, não volta mais. Tempo demais. Fiquei no vácuo. Está sobrando espaço. Fiquei no vácuo. Está sobrando espaço. Está sobrando espaço. Volta com o programa Radar desta segunda-feira, essa semana aí que é curtinha, né? Sexta-feira tem feriado, então uma semana mais curta. A gente está recebendo hoje a banda Tarsila. Os caras lançaram o primeiro trabalho, Lucídio, em 2010, é isso? A gente formou a Tarsila em 2011, fizemos algumas composições rapidinho. E em 2012, no dia 12 de 2012, nós lançamos o nosso primeiro disco, que se chama Está Sobrando Espaço, que é o refrão dessa música que nós tocamos, a Vácuo. Cara, e essa escolha desse número cabalístico aí, qual foi o resultado do lançamento? Sucesso do total, casa lotada lá no Teatro do Museu do Trabalho, muito bacana, energia perfeita. Uhum. E aí, então, a gente divulgou o que pôde, esse primeiro disco, e agora a gente parte para um segundo trabalho, que é um segundo trabalho autoral, a gente está gravando esse disco, um processo de finalização. Que vocês dividiram em duas partes, né? Como é que foi? Você era uma parte mais acústica? Na real, assim, no processo de gravação desse segundo disco, que a gente está gravando ali com o Thomas Dreyer, foram surgindo algumas canções mais tranquilas, de uma pegada mais acústica, voz, violão, baixo acústico, bateria mais percussiva. E a gente resolveu gravar. A gente se sente em casa ali com o Thomas, aí chegou, Thomas, a gente tem material novo aqui, vamos gravar. Vocês foram gravar um material e acabaram gravando mais outro. Gravamos, junto, cara, um EP lançamos na Quantas internet, músicas? 5 músicas acústicas. Que não vão estar no álbum de vocês, no segundo álbum. Não. Elas já registramos, já lançamos as canções para o universo, estão lá no nosso site para quem quiser escutar e baixar, tudo de graça. E elas têm uma pegadinha mais acústica, mais tranquila, diferente dessa guitarreira que a gente geralmente costuma fazer. E sobre o segundo disco, a gente está em processo de finalização. A gente deve lançar esse trabalho no segundo semestre, sem data ainda definida, mas estamos trabalhando para lançar logo esse disco. Cara, o primeiro disco de vocês, vocês foram lançando as músicas individualmente, né? Tendo aí, de repente, um feedback de cada canção, né? Vocês gravavam uma música e já liberavam na internet. A gente já liberava e a gente ia pescando o retorno da galera, que felizmente foi muito bacana. Inclusive nos estimulou para seguir gravando e no caminho que a gente escolheu. E nesse segundo trabalho também, estão usando essa mesma estratégia? Também, a gente segurou algumas, nós liberamos algumas músicas já no nosso espaço virtual, mas a gente está segurando umas surpresinhas para o disco físico, que a gente quer deixar como surpresa para a galera. Beleza, vamos escutar mais um som da Tarsila, que a gente ouve agora aqui, cara. Vamos escutar, talvez é a nossa música mais curta. Não, é a segunda mais curta. É uma mini música, é a mini declaração de amor. Espero que vocês gostem. Literalmente, então. É isso aí. Vamos nessa. Agora, pra cantar logo, não
Esse é o som da Tarsila, com a mini história de amor, é isso? Mini declaração de amor. Mini declaração de amor. Sintam-se todos contemplados. Literalmente um minuto e 40 segundos, mais ou menos. Cravamos? Isso aí. Acho que sim, por aí. Cara, não... Certo. Olha aí, cara. Cara, fazer uma música menor, assim, né? Uma música pequena, né? Vocês têm essa característica? É mais difícil, cara, às vezes, fazer uma música Eu menor? Eu acho mais difícil porque a gente tem menos tempo para apresentar o tema, né? E no caso das músicas da Tarsila, esses temas, eles conseguem ser traduzidos nesses poucos segundos de execução. Mas eu acho mais difícil, sim. A gente tem um curto espaço de tempo para apresentar esse tema musical. Mas eu acho que a gente está indo bem. A gente está conseguindo marcar essa sonoridade, e as pessoas já estão acostumadas, sabem que a gente vai tocar uma música, as nossas músicas não vão passar de 3 minutos e meio num show. Pô, pra TV é ótimo, às vezes tem que reduzir música, as bandas, né? Então já vem a versão completa, né? Convidem sempre a Tarsila, né? Cara, e vocês andaram fazendo show lá pelos Estados Unidos, né? Tiveram em Austin, no Texas, né? Como é que foi essa experiência? Na verdade, quem dera. Não, então eu errei aqui. Nós fomos selecionados. Certo. Pra compor uma amostra de bandas gaúchas, de artistas gaúchos. No South by Southwest, que é o maior festival de música do mundo. E nós participamos de uma coletânea. Certo. Que foi organizada aqui por quem, me ajudem, não me lembro agora. Mas eu acho que tinha a ver com a prefeitura, ou talvez a Secretaria Estadual da Cultura. Secretaria Estadual da Cultura. Vocês participaram só com uma música passado, na coletânea. Participamos com o Vácuo. Certo. A primeira música que vocês apresentaram que hoje aqui. A primeira que nós tocamos. E, bom, Deus te ouça. Tomara que a gente acabe indo pra lá. Chame os caras aí para fazer um show lá em Austin. Cara, então vamos dar uma reforçada no convite. Então, o show acontece amanhã, República do Rock. É um evento que vem acontecendo regularmente, né? Exatamente. E sempre propõe botar duas bandas, mais ou menos estilos diferentes, ou não tem a ver muito essa proposta? Olha, é um projeto que já está consagrado aqui na cena. É um projeto que dá suporte à cena independente aqui de Porto Alegre. É um projeto que a prefeitura vem realizando há alguns anos. E é isso, eles casam uma banda, duas bandas, geralmente duas bandas, dois artistas independentes. E oferecem bom palco, boa luz, bom som. Para propiciar a formação, a troca de público entre as Legal. Duas bandas. No caso, a gente está, enfim, louco para mostrar o nosso som para o público do Santiago. E a gente espera que eles curtam bastante. Eu acho que é um projeto muito bacana e que precisa ter incentivo aqui na cidade. Legal, amanhã então no Teatro Renascença, a partir das 8 horas da noite, chega uma hora antes, leva teu quilo de alimento não perecível também, né, para dar essa força, obviamente, que tá valendo a pena. Então quero agradecer a presença de vocês, bom show amanhã, pessoal. Obrigado. E Estão vamos convidados. Terminar essa participação de vocês do Radar da segunda-feira com mais uma sonzeira aí. Vamos nessa então. Eu não faço força para ser assim. Mais alto, a febre mais quente, ainda me põe dormente, ainda me faz descrente. O terraço mais alto, a febre mais quente, ainda me põe dormente, ainda me faz descrente. Eu não faço força pra ser assim, eu não faço força pra ser assim. A noite mais
palma, no terraço mais alto, na febre mais quente, descrente. Eu não faço força pra ser assim. Eu não faço força pra ser assim. Não faço força pra ser assim. Eu não faço força pra ser assim. Pra ser assim. Não faço força.